marcada, a equipe de Tupaciguara estava em campo. Mas os representantes de Uberlândia ainda não tinham chegado, o que deixou a torcida meio revoltada. A organização tem que rever isso aí, porque vai prejudicar o nosso time, né? Problema resolvido e a bola logo rolou. O time de Tupaciguara, que tem o artilheiro da Copa ANVAP, saiu na frente com o primeiro chute ao gol aos 16 minutos. O portal não deixou por menos. Numa cobrança de falta do volante Felipe, quase que abre o placar, deixando o torcedor e pai do volante com o coração apertado. É uma pessoa que é muito esforçada por tudo que ele já passou nos outros times aí fora também. Morar debaixo da arquibancada, igual ele morou muito tempo, lá em Pato de Minas. Então, você vê quando ele começa a destacar e vê quem, não só o pai, o coração de pai, mas sim também o coração da torcida, as pessoas vendo o esforço dele também. Jogo equilibrado no primeiro tempo, o resultado não poderia ser outro, 0-0. Mas a torcida ainda tem esperança. O time tô vendo que ele está assim, entrosando e está crescendo. Isso é importante porque já a gente está partindo para as oitavas de finais, né? Segundo tempo começa. Aos 3 minutos de jogo, com uma dividida de bola com o goleiro Josafá, pênalti. Charles converte e abre o placar. 1-0 para a equipe de Uberlândia. O Tupaciguara mal teve tempo para respirar em uma cobrança de falta e, para o orgulho do seu Marcondes, ele conseguiu. Felipe aumenta para o portal, 2-0. Mas os donos da casa reagiram. Vanderlei passa para Divino e diminui, 2-1. Por outro lado, o portal, em mais uma cobrança de falta, aumenta o placar com Neto, 3-1. No finzinho do jogo, o juiz dá pênalti para o Tupaciguara e Brás converte. Fim de jogo, 3-2. O portal, que já está classificado para a próxima fase da Copa ANVAP, já pensa lá na frente. Devemos ter algumas dificuldades agora, justamente porque se separa o grupo, né? O grupo que já vai estar trabalhando para o dia 6 do jogo contra o Araxá e o grupo também que vai agora para o mata-mata da Copa ANVAP. A melhor artilharia não conseguiu superar a melhor defesa do campeonato. Com o resultado, o portal permanece na liderança com 26 pontos. Já o Tupaciguara perdeu a chance de subir ainda mais na tabela e deixar a classificação para a próxima fase garantida. Eu acho que classificado a gente já está, porque 16 pontos eu acho que está entre os 8 classificados. Mas foi uma boa partida, a gente errou e o time do Portal aproveitou os erros da gente e fez os 3 gols. E o cobrador de falta do Portal, que fez aquele gol, dá a dica para conseguir converter. Durante os treinos, pega a bola uma vez, duas e assim repetições, até a perna ficar pesada e não dá mais conta de fazer. Que aí, chega na hora do jogo, o resultado aparece. Os maiores cobradores de falta hoje na atualidade treinam. E para mim não tem que ser diferente, tem que treinar mais se um dia eu quero chegar a ser como eles.